vamos que vamos, rapaziada. Quinta-feira do agrado, né? 6 horas do dia. Eu tenho esse solzinho de torrar aqui, ó. Pernambuco, meu amor. Cuida que Zidane tava dando uns cantinhos aqui, mas começou a apitar. Chegou debaixo desse pé de coração de negro aqui, velho. Sempre tem gavião, tá ligado? Que passa por aqui, ó. Os passarinhos ficam apitando. É isso aí, bora deixar ele de desculpa e meter marcha. E Zidane caiu um pouquinho de produção, né? Foi, pai? Caiu de produção, então bora meter marcha, né? E passear com os pássaros, deixar ele cuspindo fogo. E outro também, família. O bicho tá com uma muda de bico pesada. Muda de bico pesadona. É, pai? Tratar essa muda de bico dele aí, ó. Botar bastante pepino. Alimento mole, né, família? E é isso aí. Cuida pra cuidar. Ui!